fato do Vest ter ido para reserva acho que vai afetar completamente nosso time, porque na minha visão ele era um dos pilares do time também. Ele sempre estava buscando coisa nova para gente, procurando tipo, fazer diferente, não ficar só no padrão. E ele vai fazer muita falta agora e tipo, vai alterar o time em 80%, vou dizer assim. O Vest era muito importante na parte fora de jogo, questão de estratégia, pick-ban, ele tipo, tomava às vezes muito à frente disso. Eu acho que isso vai fazer bastante falta pra gente. Agora sim, essa agora cai. É, Minerva ainda tá por lá, tem que recuar, não vale muito a pena. Vest continua pelo Focachô. Nossa, olha só, o Minerva acaba sendo executado, o disparo não perdoa. E tá aí o Vest no seu elemento principal que a gente comentou, no poke, no trabalho com o Jace, trabalho à distância, faz um excelente jogo e Kabum vai pra um barão agora. Na minha opinião, o Vest, ele era o melhor player do time. E mesmo, tipo, não sendo só individualmente, ele era muito bom em equipe também. Ele sempre trazia material pra gente. Ele vivia assistindo o VOD, então ele conhecia bastante do jogo. Mesmo quando tinha alguém no time que não conhecia tanto, ele chegava do lado, conversava, ensinava. Ele, tipo, ele era muito importante pra gente. Ele era vital pra nossa equipe.